Bom dia, boa tarde e boa noite. Boa tarde, boa noite, bom dia. Eu sou Marcelo Revente. E eu sou Paulo Francisco. E estamos começando mais um Plantão das Garras. Aqui você fica sabendo de tudo que acontece no Ceará, no Brasil, em Nova York e até em Tururu. E vamos para as manchetes. É, vamos para as manchetes. Prefeito guardava documentos importantes no congelador. Carrocinha invade trailer de sanduíche. Ladrão é preso ao tentar roubar a sapataria. O empresário Silvio Santos toma uma atitude radical no SBT. Padre leva carreira em inauguração de canil. Japonês perde o emprego de vigia. E vamos para as notícias de hoje do Plantão das Garras. Um prefeito poderá ser preso a qualquer momento. Isso porque ele guardava documentos importantes na geladeira. Segundo a polícia, os documentos estavam na geladeira porque o prefeito queria emitir notas frias. Vixe! E agora vamos falar de merenda. Uma boa ideia, porque a minha barriga já está roncando. E a minha que tá lá dentro? Uma carrocinha invade um trailer de sanduíches. Segundo o dono do trailer, eles queriam pegar os cachorros quentes. E agora o assunto é policial. Ladrão tenta roubar sapataria e se dá mal. Na tentativa, o máximo que o ladrão levou foi muita sola. Peia muito. Chibata. Agora o assunto é comunicação. E quem não comunica, se trumbica. Silvio Santos toma atitude radical no SBT. Ele simplesmente proibiu, através de CI, a entrada de gatos dentro da emissora. Isso tudo pra poder proteger o ratinho. É não. E o assunto agora é sobre o melhor amigo do homem. Padre leva uma carreira quando abençoava a inauguração de um canil. E quem botou o padre pra correr no canil foi o pastor alemão. E o assunto agora é mercado de trabalho. Um japonês de Tóquio que trabalhava de vigia noturno foi demitido por justa causa. Segundo informações do gerente da empresa, o japonês não conseguia passar a noite com os olhos abertos. E estas foram as notícias de hoje no Plantão das Garras. A gente volta a qualquer momento. É isso. Um beijo. E um caminhão carregado de caranguejo.